lá, queridos inscritos. E quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Temos sinopses de livros, as melhores séries de TV em livro e os melhores filmes e séries de TV. Hoje teremos o seguinte. Livro. Otimize seu aprendizado. 94 dicas práticas para aprender mais rápido e fixar o conhecimento. Por Daniel Tevilino. O melhor livro sobre as táticas dos estudantes bem-sucedidos. Prático e baseado nos dados científicos mais recentes. Ângela Duckworth, autora de Garra. O presente perfeito para quem se preocupa com suas notas ou, ainda melhor, para quem deseja aprender de verdade. Jonathan Aid. Saiba como fazer provas e anotações, vencer a procrastinação, lidar com a ansiedade, ler um livro difícil e muito mais. Você sabia que as estratégias de aprendizado mais comuns são as menos eficazes? Baseado nas pesquisas científicas mais recentes, Daniel Vilindon criou 94 dicas práticas para aprimorar cada etapa do aprendizado, seja ler, ouvir ou fazer anotações. Um dos maiores especialistas da área, ele mostra também como lidar com a procrastinação, a ansiedade, a falta de concentração e outros desafios comuns à rotina de estudo. Perfeito para professores e qualquer estudante que queira melhorar seu desempenho, este é o guia definitivo para aprender mais rápido, melhorar as notas e, sobretudo, reter o conhecimento por muito mais tempo. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!